moya gos pa mai ka moya ti. Gos pa mai ka moya kranitsa mira. Gos pa mai ka moya kranitsa mira. Gos pa mai ka moya gos pa mai ka moya ti. Gos pa mai ka moya gos pa mai ka moya ti. Rezemos, invoquemos a Mãe das Dores e, pelo poder de suas lágrimas, vamos pedir a nossa conversão. No primeiro mistério, contemplamos a dor que Maria Santíssima sentiu na profecia de Simeão no templo. Ó Jesus, olhai para as lágrimas de sangue. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas. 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 Ó Jesus, atendei as nossas súplicas.
Ó Jesus, atendei as nossas súplicas. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas. Ó Jesus, atendei as nossas súplicas. Abramos o nosso coração, deixemos entrar nele a graça de Maria Santíssima, que chega a nós agora na sua aparição. Ó Maria, Mãe de amor, das dores e de misericórdia, nós vos suplicamos, uni as vossas súplicas às nossas, a fim de que Jesus, vosso divino Filho, a quem nos dirigimos, em nome das vossas lágrimas maternais de sangue, atenda as nossas súplicas e se digne conceder-nos as graças pelas quais vos suplicamos a coroa da vida eterna. Amém. Que as vossas lágrimas de sangue, ó Mãe das dores, destruam as forças do inferno. Pela vossa mansidão divina, ó Jesus crucificado, preservai o mundo da perda ameaçadora. Amém. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos, peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não
não vos amam. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Sim. Querida Mãe Santíssima, agradeço-vos em nome de todos por esses 21 anos que a Senhora permaneceu conosco aqui e ainda permanece. Agradeço-vos em nome de todos por todas as graças, todas as bênçãos, todo o vosso amor, todas as vossas mensagens, toda a vossa proteção, toda a obra santa de conversão e santificação que estáis realizando em nossas almas. Meus filhinhos queridos, hoje, quando vós, juntamente com todo o paraíso, com todas as almas de boa vontade, comemorais o 21º aniversário das minhas aparições aqui, novamente eu venho vos trazer paz, amor, graça e salvação. Nestes 21 anos das minhas aparições aqui, realizei obras santas, extraordinárias, nas almas que me responderam sim, e cumulei com grandes e imensos dons de graças todas aquelas almas que corresponderam ao meu chamado e que me seguiram pela estrada da oração, do sacrifício, da penitência, do amor e da santidade. Nestes anos, o meu coração realizou maravilhas aqui em todos aqueles que, imitando meu filhinho Marcos, abriram-me a porta de seus corações e de suas vidas, deixaram-se conduzir docilmente por mim, modelar perfeitamente por mim, até que eu pudesse construir em suas almas uma obra santa, maravilhosa, perfeita e bela para a maior glória da Santíssima Trindade. Continuai a seguir-me por essa estrada de oração e de santidade, vivendo todos os dias comigo e por meio de mim, na perfeita união comigo na oração, na meditação, na imitação das minhas virtudes, na completa e total entrega de vós mesmos a mim, na perfeita consagração ao meu coração imaculado, procurando em tudo e em todos os momentos deixar-vos carregar
e conduzir por mim. Continuai a seguir-me pela estrada da penitência, morrendo todos os dias para vós mesmos, renunciando à vossa vontade própria, deixando de lado as vossas inclinações desordenadas, os desejos desordenados, e seguindo-me sempre mais pela estrada do amor, da resposta ao chamado divino, da fidelidade no cumprimento à vontade do Senhor, para que assim eu possa terminar em vós a obra santa que comecei e possa dar ao mundo todo as vossas almas como um sinal, como um modelo a ser imitado, para que todos possam conhecer e caminhar corretamente no caminho da santidade, do amor, da verdade, da salvação. Continuai a seguir-me pela estrada da conversão diária, procurando todos os dias melhorar como pessoas, como cristãos, como meus filhos que sois, para que assim, todos os dias, vencendo os vossos defeitos, domando as vossas más inclinações, possais ser cada vez mais bem dispostos, abertos, dóceis, mansos e, sobretudo, profundamente fiéis à graça divina que vos escolheu, que vos chamou aqui, que vos trouxe para perto de mim, do meu amor materno, onde eu realizo nas vossas almas tantas e tantas obras maravilhosas de graças. O meu amor vos chamou, vos trouxe aqui, vos escolheu como sois e desejo levar-vos a uma santidade muito grande, muito profunda, muito bela para a maior glória de Deus. Por isso, filhinhos, deixai-vos conduzir sempre mais por mim, todos os dias da vossa vida, até atingir a plenitude da santidade. Aqui, onde sou mais glorificada, mais amada, mais exaltada, o meu coração imaculado já tem o seu triunfo nos corações que têm rezado as minhas orações, as orações que eu dei aqui, que têm cumprido as minhas mensagens com amor. Especialmente, o meu coração imaculado já encontra o seu triunfo no coração do meu filhinho Marcos, que há 21 anos me respondeu sim, seguiu-me, deixou de lado sua vontade própria, seus planos, seus sonhos e consagrou toda a sua juventude, toda a sua vida unicamente a mim. Esta doação ilimitada, completa, sem reservas e restrita deste meu filhinho tão amado é um dom do meu coração, é um sinal da minha presença, da força do meu amor, da potência da graça do meu coração imaculado, derramada aqui, nestas aparições, nestas mensagens ao mundo inteiro, na pessoa e na obra deste meu filhinho amado, reflito cada vez mais a minha luz materna, que se tornará tanto mais forte quanto mais densas forem as trevas a envolver todas as coisas na humanidade. E também nos meus filhinhos, escravos do meu coração, que deram, juntamente com o meu filhinho Marcos, o seu sim, e em todos os meus filhos, que tomando as minhas mensagens como tesouro mais precioso de seus corações, me amaram, me seguiram e me imitaram, nestes meus filhos, eu já encontro todos os dias o meu triunfo e desses meus filhos sobe até o trono da Santíssima Trindade, sempre mais o mais perfeito e belo hino de louvor e de amor. Por isso, meus filhinhos, hoje, quando o céu e a terra se alegram comigo
pelo aniversário da minha presença aqui, com meu filho Jesus, com meu esposo José, com todos os anjos e santos, eu vos convido a também elevardes comigo o hino da gratidão do perfeito amor a Deus por ter sido tão bondoso e misericordioso convosco. Porque onde superabundou o pecado, superabunda agora a graça. Onde graçou a presença maléfica do meu inimigo, agora graça sempre mais o sopro do Espírito Santo, a força do amor divino e a paz do coração do meu filho Jesus. Por isso, o meu coração imaculado aqui já tem sua vitória e seu maior triunfo, pois aqui, onde fui glorificada com obras tão numerosas, tão grandes, feitas pelo meu filho Marcos, onde fui glorificada pelo sim que também me deram tantas almas, o meu coração levanta a bandeira da maior vitória do Senhor e proclama o seu perpétuo e imortal Hosana. A todos, neste instante, a vós, meus filhos, a quem tanto amo, e especialmente a ti, meu filhinho Marcos, a quem tanto dei, a quem tanto confiei e não fui decepcionada, dou a minha bênção particular, especial e materna neste dia, que convosco permanecerá por toda a vossa vida. E a ti, Marcos, digo de modo especial: não te preocupes por nada, nem por ninguém que já perdeu o amor por mim, que não se abriu ao meu amor e não respondeu com generosidade ao meu amor, e que viera te contradizer ou a atacar-te. Permanece firme no caminho do meu coração, do meu amor, da santidade, da graça e da paz, ao qual há 21 anos atrás, exatamente neste dia, eu vim convidar-te a entrar e a seguir-me como manso cordeirinho, e tu, meu filho, respondeste um sim tão generoso como há muito tempo eu não havia encontrado em nenhum dos mortais. Segue em frente, meu guerreiro amado, avança, leva o meu amor, a minha luz e a minha paz materna a todos os meus filhos. Eu vos abençoo agora, de Lourdes. De Fátima. De La Salete. E de Jacareí. Marcos amado do meu coração, meus irmãos amados, que neste dia hoje estais aqui com Maria Santíssima, a rainha e mensageira da paz, comemorando os 21 anos das suas mensagens, eu, Josefa Menendez, sou muito feliz por poder estar aqui neste dia tão bendito para abençoar-vos, para acumular-vos com as graças que o Senhor outorgou a mim para derramar sobre vós, neste dia em que os serafins e os anjos do céu, os santos do paraíso e todas as almas bem-aventuradas estremecem, exultam de amor e alegria.
eu segui Nosso Senhor e a Virgem Maria pelo caminho estreito, apertado, difícil que leva ao céu, o caminho da cruz, mas que é o único caminho que conduz verdadeiramente à vida eterna e à paz. E venho convidar-vos a seguir comigo por essa estrada, renunciando sempre mais ao mundo, a vós mesmos e respondendo ao chamado do eterno amor que se deixa encontrar por vós hoje aqui, como nunca antes em toda a história da humanidade, depois que o Verbo subiu ao céu. Segui pelo caminho estreito da oração, da penitência, da conversão, da busca incessante da graça de Deus, da santidade, da sua vontade, do seu amor, para que cada vez mais nas vossas almas reine Cristo, reine a Trindade Santa, reine a graça de Deus e o pecado seja sempre mais banido do vosso coração, das vossas almas, do vosso ser inteiro, e assim vós possais crescer todos os dias como as flores mais belas para a maior glória do Senhor. Segui pelo caminho estreito da penitência, da fuga das ocasiões de cair em pecado mortal, da renúncia a vós mesmos e do desprezo ao mundo com suas coisas vãs e ilusórias glórias e alegrias, para seguir comigo, com todos os santos do céu, o caminho do amor perfeito, da generosidade, da imolação de vós mesmos ao Pai pela salvação de toda a humanidade e, sobretudo, seguindo-me pelo caminho do exercício e da prática de todas as virtudes, especialmente do amor, da bondade, da generosidade, da pureza, da docilidade interior, para que assim todos os dias as vossas almas, quais jardins floridos e perfumados, possam fazer desabrochar todas as flores das virtudes para, de novo, tornar esse mundo que se transformou num pântano de pecado e de maldade, novamente num jardim de beleza, de graça e de santidade. Segui-me pelo caminho do amor a Jesus crucificado, abraçando por amor de Jesus todas as cruzes que Ele permitir nas vossas vidas, como eu mesma fiz, unindo os vossos sofrimentos aos dele, aos da Senhora das Dores e de São José, para assim alcançarmos a conversão de tantos pecadores endurecidos, que sem este oferecimento de vida de cada um de vós, jamais se salvariam. Assim, poderemos salvá-los, reconduzi-los ao caminho da santidade e do amor, e assim alcançar para tantas almas que correm o risco de se condenarem a graça da salvação, a graça da santificação. Eu, Josefa, estou convosco todos os dias das vossas vidas. Amo-vos muito e nunca vos abandono. Estou sempre convosco e especialmente na hora dos santos, estou muito próxima de vós para recolher a vossa oração, para recolher o vosso sofrimento, para recolher todas as súplicas das vossas almas e apresentá-las a Deus, unidas às minhas, para alcançar superabundante graça para vós. Eu ponho agora o meu manto sobre vós e vos cubro, especialmente a ti também, Marcos, te cubro com o meu manto de luz para te guardar, proteger, abençoar e o mesmo fazer com todos vós que sois parte preciosa do exército da Mãe de Deus, dos três sagrados corações, que sois uma porção prediletíssima do rebanho da divina pastora
que nestes tempos, no mundo todo, reúne as suas ovelhas, as ovelhas da verdade, para conduzi-las pela estrada da salvação, da santidade, do bem e da paz. As almas que acolherem as mensagens que o céu aqui dá, são ovelhas da verdade, são ovelhas do Senhor. Aquelas que não acolherem, são ovelhas do diabo. Na verdade, nem ovelhas são. São lobos vorazes que com a sua perfídia só servem, só vivem, só trabalham para poder matar as ovelhas da Mãe de Deus e devastar o seu rebanho. Fugi de todos aqueles que não têm a verdadeira devoção, o verdadeiro amor a Maria Santíssima, um amor, uma doação semelhante a que o Marcos tem para com ela, ao sim que ele deu para ela, porque todos aqueles que não amam assim a Mãe de Deus, não são de Deus, não são filhos da mulher vestida de sol, mas sim filhos da serpente infernal. Por isso, meus irmãos, segui avante nesta nova fase do plano de Maria Santíssima com amor e confiança. Vós ainda fareis coisas grandiosas por ela, realizareis coisas por ela que jamais vós pensaríeis em fazer. Conquistareis muitas almas e corações para o exército da Mãe de Deus. Por isso, avante, sem medo, eu estou convosco e vos acompanho com a minha intercessão e com a minha proteção sempre. A todos, ao Marcos, o meu irmão mais querido e amado, que tanto divulgou a minha vida, as mensagens que Nosso Senhor me confiou, ressuscitando tudo aquilo que a humanidade e os homens ingratos e ímpios sepultaram no esquecimento. E a todos vós que também ajudais ao Marcos a divulgar as mensagens que Nosso Senhor me deu neste momento, abençoo generosamente com todo o meu amor. Até breve, querida irmã Josefa. Amados filhinhos meus, eu, José, neste dia de grande festa e júbilo no céu e na terra, vos abençoo e vos dou a minha paz. Nas minhas aparições aqui em Jacareí, o meu coração amantíssimo e castíssimo foi glorificado como nunca dantes na história da humanidade. Por isso aqui, derramo graças ilimitadas do meu amantíssimo coração sobre vós todos os dias e não contenho as grandezas do meu amor paternal para dar a cada um de vós em todos os momentos, todos os dias da vossa vida.
nas minhas aparições aqui em Jacareí, eu fui sumamente glorificado, primeiramente pelo meu filhinho Marcos, que desde sempre cultivou uma verdadeira devoção para comigo e sempre trabalhou para plantá-la e cultivá-la em todos os corações. Depois, em todos os meus filhos, que acreditando firmemente no meu amantíssimo coração, acreditando firmemente nas glórias do meu coração, acolheram minhas mensagens, acolheram a minha hora de oração santa todos os domingos, acolheram a imagem do meu coração e agora a medalha do meu coração. Nestes meus filhos, sou extrema e profundamente amado, glorificado, exaltado, e nestes meus filhos derramo as copiosas bênçãos do meu amantíssimo coração, sem limite, sem conta, para que eles possam crescer cada dia mais no amor de Deus, na graça, na santidade, na perfeição espiritual. Nas minhas aparições em Jacareí, eu fui grandemente glorificado, consolado, e a verdadeira devoção a mim foi finalmente ressuscitada com poder, foi divulgada com largueza no meio dos meus filhos, para que eles me conhecessem, me amassem, me invocassem e tivessem sempre consolo, paz e amor junto ao meu amantíssimo e boníssimo coração. Por isso digo-vos, meus filhos, vinde a mim, vós que estáis cansados e abatidos, quer pelo peso dos vossos pecados e misérias, quer também pelas grandes tribulações que nestes tempos tendes que passar para chegar ao triunfo do coração imaculado de Maria. Vinde a mim, vinde ao meu coração, quando vos sentirdes fracos, aí é que estou mais perto de vós. Chamai por mim, dizendo, coração paternal de José, providenciai, e dizei-me a graça que desejais do meu coração, e vereis se eu não sou vosso pai, se eu não sou pródigo em favorecer-vos, ajudar-vos e prodigalizar-vos todo o bem e toda a graça da Santíssima Trindade. Vereis se não derramarei a minha bênção sobre as vossas almas, sobre a vossa casa e sobre os vossos trabalhos, e se eu não serei sempre um pai sempre presente, atento e doce para vos ajudar, para vos amparar, guardar e salvar sempre. Fazei a experiência e então, junto com todos os meus filhos que me amaram e me glorificaram, principalmente os meus filhinhos André Bessete, Santa Teresa d'Ávila, o meu filhinho Marcos, vós não exclamareis, radiantes de alegria, que eu sou o verdadeiro pai da raça eleita de nosso Senhor Jesus Cristo, do povo católico, do povo cristão. Vós, então, entoareis os hinos de louvor e glória ao meu coração, que entoaram todos aqueles que conheceram minha bondade, meu amor, minha misericórdia e minha profunda compaixão por todos os meus filhos que ainda gemem neste vale de lágrimas. Aqui, nas minhas aparições em Jacareí, o meu coração imaculado construiu seu trono de amor e de glória. E aqui os meus filhos podem encontrar-me como um pai, como um rei, sempre misericordioso e pronto a ajudá-los, a ampará-los, a favorecê-los e a aliviá-los. E aqui, nestas aparições, onde fui glorificado, mais glorificado, de todos os tempos, em todos os tempos da história, o meu coração imaculado vai produzir o seu maior triunfo em todas as almas que me conhecerem e me amarem. Ide, meus filhos, usai, propagai a medalha do meu coração com amor,
sem medo a todos os meus filhos, pois tanta gente receberá consolo, alívio, paz e esperança por meio desta medalha que saiu das profundezas do meu amantíssimo, castíssimo e santíssimo coração. Ide, levai as minhas mensagens, a minha hora de oração e todas as orações que os nossos três sagrados corações vos deram aqui ao conhecimento de todos os nossos filhos, pois elas renovarão a humanidade e a prepararão para o segundo Pentecostes, a descida gloriosa do Espírito Santo, trazendo para vós, para o mundo inteiro, novos céus e nova terra. Aqui, no meu filhinho Marcos, que respondeu sim ao meu coração por primeiro, e depois em todos os meus filhos, o meu coração encontra suas delícias, seu descanso, seu repouso, seu refúgio, e nestes corações se derrama como uma chuva copiosa de verão, inundando todas as almas de amor, paz, luz e graça de salvação. A todos, neste momento, abençoo generosamente com todas as bênçãos e graças do meu santíssimo e amantíssimo coração. Até breve. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Hoje, Maria Santíssima veio vestida toda de dourado, manto e vestido dourados. Santa Josefa Menendez, para mim ela é uma grande santa, por isso eu a chamo assim. Santa Josefa Menendez veio vestida também toda de dourado, o vestido, e o manto era uma cor assim entre o amarelo e entre o dourado, um amarelo mais forte que o amarelo e menos forte que o dourado. E São José veio vestido inteiramente também de dourado, túnica dourada, e ele tinha nos ombros uma capa real azul.
Os três estavam muito belos, estavam muito radiantes, muito meigos, como acredito que todos vocês pela mensagem também puderam perceber. E hoje Nossa Senhora nos deu de novo a sua bênção especial e materna, que dada uma vez a nós, vai permanecer conosco até o final da nossa vida, e nós podemos transmitir essa bênção dela às pessoas com quem nós encontrarmos, pelo olhar, transmitindo, passando a bênção de Nossa Senhora, em silêncio mesmo, sobre todas as pessoas que nós encontrarmos dentro e fora da nossa casa, e assim eles também recebem a bênção de Nossa Senhora, e essa bênção serve para acelerar a conversão dos pecadores, dos ateus, para conservar na graça de Deus aqueles que já são convertidos e para aumentar ainda mais nas nossas almas os graus de santidade, de amor e de perfeição espiritual. Então hoje Nossa Senhora deu um acréscimo aos graus de perfeição e de santidade que todos nós temos. Ela deu um acréscimo a nós nos graus do amor, da santidade, da fidelidade a Deus, que nós já temos, já possuímos. Então isso é uma grande graça, isso é um grande dom da nossa Mãe do Céu, é uma grande ajuda para nos ajudar a chegar mais rápido à santidade. E como vocês viram, todos os três disseram hoje como eles amam este lugar, como eles amam esta aparição, como eles amam a cada um de nós. Eu até agradeço a Nossa Senhora, já agradeci na aparição, mas agradeço de novo a ela, a Santa Josefa Menendez, a São José, pelas palavras belíssimas que eles dirigiram, não só a nós que estamos aqui nessa aparição, que o seguimos, mas também a mim em particular, porque eu não mereço tanta bondade deles, não mereço todo o amor que eles têm por mim. E tudo que eles me disseram hoje, falaram sobre mim até em voz alta para vocês, isso só me faz ter desejo de amar, servir e ajudar ainda mais Maria Santíssima, São José, Santa Josefa Menendez, só me faz ter desejo de ser ainda mais dedicado a eles, mais esforçado no serviço a eles do que eu já fui até hoje. E agradeço profundamente a Maria Santíssima, a São José, a Deus, a todos os santos, por todo o bem, por toda a graça que ao longo desses 21 anos eles realizaram na minha vida, realizaram na vida de todas as pessoas que eu conheci e que junto comigo também disseram sim, deram os seus corações para eles e seguiram comigo pela estrada da oração e da santidade. Quando tudo isso começou na minha vida, as aparições, as mensagens, há 21 anos atrás, eu tinha só 13 anos, eu era uma criança. E hoje, eu já estou para fazer 35. Cresci com eles, aprendi com eles não somente a ser um bom filho de Deus, um bom filho de Nossa Senhora, um bom católico, mas aprendi também com eles a ser uma boa pessoa. Um bom ser humano, pelo menos, né, até agora eu tenho caminhado bem, né, na estrada do bem. E por tudo isso eu dou glória a Deus, glória a Nossa Senhora, que realizaram em mim, mesmo eu não merecendo, tanta, tanta coisa maravilhosa, tanta coisa santa, tanta coisa grande e boa, que eu não tenho palavras no meu coração para descrever. Foi tanto tempo já com eles que eu já não posso mais pensar, conceber a minha vida sem eles. E como Nossa Senhora disse hoje, que é muito importante, ela disse que eu segui ela desde o começo como um manso e dócil cordeirinho e que eu dei para ela um sim, que há muito tempo ela procurava, mas não tinha encontrado nos mortais. Ela se referia àquele sim que eu dei para ela já no Natal de 1991, renunciando aos meus sonhos, aos meus desejos, aos meus planos pessoais,
que, como eu já disse aqui muitas vezes, né, eu era uma criança muito estudiosa, muito aplicada nos meus estudos, porque eu queria, né, fazer valer a pena todos os sacrifícios que a minha mãe fazia para poder me educar, me estudar. Eu queria mostrar para ela, e não só para ela, para todo mundo, que tinha valido a pena tudo que na minha infância as pessoas tinham feito por mim, para me ajudar, para eu chegar a ser alguém um dia. Então eu queria ser um grande professor, não somente para dar o gosto aos outros, mas porque era meu gosto também. Eu queria ser professor, ou então, se isso não desse certo, eu queria ser um grande desenhista, um grande cantor, enfim, um virtuoso, né? E eu sabia que para ser professor, para chegar lá, para ser um mestre de universidade, eu tinha certeza que eu iria conseguir, porque os meus professores, que eu adorava, né, amava muito, eles me diziam que eu era capaz, que eu tinha potencial e que era só eu continuar esforçado do jeito que era, que não tinha erro, era 100% de chance de eu conseguir chegar onde eu queria. E Nossa Senhora veio no ano de 1991 e me pediu: deixe tudo isso, renuncie aos seus sonhos e aceite o meu sonho, aceite o meu plano, não o seu, deixe o seu de lado. E eu até hoje penso: meu Deus, de onde eu tirei confiança, fé, generosidade, docilidade para dar aquele sim à Nossa Senhora? Eu tributo tudo isso ao Espírito Santo, que deve ter me dado um auxílio, né, extraordinário naquele momento para eu dar aquele sim, né? E eu não sei, eu olhava para aquela jovem luminosa que estava na minha frente, que eu nem sabia ainda direito se era Nossa Senhora, se era uma santa ou uma alma do purgatório, ou quem que era, né? Nem sabia de onde, qual era o nome dela, né? De onde ela vinha. E eu confiei nela, porque eu a amava, porque ela era belíssima, porque a sua voz, quando ressoava aos meus ouvidos, fazia o meu coração vibrar de alegria e felicidade, e parecia que eu ia morrer de tanta felicidade, de tanto amor que eu sentia, que emanava da pessoa e do olhar dela toda para mim. E eu respondi sim, seguia pelo caminho que ela ia me indicando pouco a pouco, e nesse sim, nessa consagração total, eu tenho perseverado, graças a Deus, até o dia de hoje. E Nossa Senhora disse que eu a segui realmente como um dócil cordeiro, e eu reconheço que ela fez isto mesmo comigo. Seu amor me transformou num cordeiro que a seguiu pelo caminho da oração, da santidade, da penitência, todos esses anos. E eu posso, portanto, hoje, né, testemunhar para vocês, dizer para vocês que seguir essa divina pastora é o maior bem, a maior felicidade da vida. E eu recomendo a todos vocês seguirem essa divina pastora como dóceis cordeirinhos também, porque a estrada que ela nos leva é uma estrada um tanto difícil, um tanto estreita, um tanto rípida, mas é uma estrada segura que leva até a salvação. Uma vez eu ganhei uma ovelhinha, e ela morava aqui no santuário, né? Ficava aqui junto com os outros bichinhos, para lá e para cá, e eu notava uma coisa curiosa: aonde a gente ia, ela ia atrás. Se a gente ia lá na Árvore das Aparições, ela ia atrás da gente, seguindo a gente, subindo a subida rípida do morro até a Árvore das Aparições, caminhando ali na beiradinha do barranco, e ela ia, né, docilmente atrás da gente, sem se deter no caminho, sem parar, sem cansar, nada. Quando a gente voltava, idem. E aonde a gente ia, ela ia atrás. Se a gente voltava, ela voltava também, né? Depois a coitadinha faleceu. Mas eu reparei naquela ovelhinha, né? Eu vi ali o exemplo daquela docilidade que Nossa Senhora queria de todos nós, né?
aonde a gente ia, ela ia atrás, obedientemente, seguindo o rastro da gente, sem parar, sem se deter. E é essa docilidade que eu entendi que Nossa Senhora quer conosco, de nós. Ser dócil como um cordeiro a ela é ser assim como aquela ovelhinha era. Se ela vai por um caminho rípido, difícil de subir, difícil de caminhar, quem tem a docilidade como a de um cordeiro, segue Maria Santíssima assim mesmo, confiando que ela é a divina pastora, que nos guia, que nos conduz para o caminho da salvação. Confia nela, não pestaneja um instante, não hesita um instante em segui-la. Então, ela é a nossa divina pastora, que está aqui há 21 anos conosco, com seu filho Jesus, com São José, com os anjos, com os santos, nos chamando a essa santidade, a segui-la docilmente pela estrada que vai conduzir ao céu. No mais, nesse dia tão bendito de festa no céu e na terra, eu digo a vocês finalmente, que se nós não somos o povo mais feliz, mais bem-aventurado, mais agraciado, mais enriquecido com o amor e as graças de Deus da face da terra, nós devemos ser um dos mais amados, mais agraciados, mais enriquecidos, mais favorecidos de toda a face da terra. Porque aqui, onde o céu, onde os três sagrados corações nos deram tanto, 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 nós podemos perceber a grandiosidade do amor de Deus para conosco, do amor de Maria Santíssima para conosco, que nos elegeu, mesmo com os nossos pecados, mesmo com as nossas misérias, e fez em nós tantas graças, tantas coisas maravilhosas. Por isso, por tudo isso que a nossa mãe, que os Sagrados Corações fizeram por nós e em nós aqui, durante todos esses anos, nós vamos agora coroá-la. E nessa coroação, dar-lhe o nosso amor, o nosso ato de gratidão profunda por tudo aquilo que o céu, que o coração dela realizou em nós ao longo de todos esses anos. E antes do canto, eu já quero avisar, né? Sexta-feira, agora dia 10, é aniversário de nascimento de São José. Então, embora não seja feriado, todos vão estar trabalhando, rezem a São José em suas casas, agradeçam a São José, a Deus, por ter dado este pai, que hoje na mensagem dele nos ensinou o modo como ele quer que nós recorramos a ele e como ele quer nos consolar. Quer que a gente vá até diante da imagem do coração dele que ele revelou aqui e que a gente chame, clame por ele dizendo: coração paternal de José, providenciai. E aí você entrega a São José a sua súplica, aquilo que você necessita tanto receber desse pai, e ele vai conceder, derramar a você, no seu devido tempo, as graças que você necessita para a sua salvação, para a sua santificação e a salvação também das pessoas que você ama, né? Então, sexta-feira, vamos recorrer muito a São José rezando assim como ele nos ensinou e agradecer ao Pai do Céu por ter nos dado São José, figura perfeita, né? E sublime, perfeita imagem de Deus Pai, perfeito espelho do amor, da misericórdia do Pai Eterno para conosco. E no sábado, dia 11, festa de Nossa Senhora de Lourdes, dia da primeira aparição dela, Santa Bernadette. Vamos estar aqui às 15h com o cenáculo especial da festa de Notre Dame de Lourdes, Nossa Senhora de Lourdes, unindo-nos aos nossos irmãos franceses em espírito e a todos os devotos de Nossa Senhora de Lourdes e de Santa Bernadette do mundo inteiro, numa linda festa para ela. E no domingo, dia 12, festa de Santa Eulália, estamos aqui com o nosso grande cenáculo do segundo domingo do mês, se Deus quiser. Eu quero mandar um abraço rapidinho para o Elis Teixeira Luiz, que veio da Bahia,
que hoje está fazendo 21 anos de idade, nasceu exatamente no dia da primeira aparição de Nossa Senhora aqui e hoje veio aqui passar o aniversário das aparições e o seu junto com Nossa Senhora. E a todos que hoje estão fazendo aniversário, que nasceram nesse dia tão bendito, que para as gerações futuras, né, será dia santo de guarda com certeza. A vocês que nasceram nesse mês de fevereiro, que é tão eleito da Mãe de Deus, que tantas aparições dela fazem o seu aniversário, Jacareí, Lourdes, a primeira lacrimação de Louveira, Pellevoisin, na França, com a Estelle Faguete, Erechim, no Rio Grande do Sul, Fortaleza, no dia 17, e por aí vai, né? A todos vocês que nasceram nesse mês bendito, parabéns e que Maria Santíssima abençoe e cubra todos vocês que nasceram no mês mais bonito do ano, que é o mês de fevereiro, o mês dela e o meu também. Com o nosso coração exultando de alegria, de pé, vamos cantar alegremente, coroando Nossa Mãe Santíssima, dando-lhe nesse canto o nosso coração, a nossa alma, a nossa maior gratidão pelos 21 anos das suas aparições aqui e dando a ela novamente o nosso sim, a nossa alma, toda a nossa vida. Com alegria, com amor, cantemos. Com alegria e amor, cantemos, dando nesta coroa a nossa vida, a nossa Mãe Santíssima do Céu. Com alegria, cantemos. Salve rainha, salve rainha, mãe de misericórdia, vida, doçura, esperança nossa, salve, salve rainha. Te voltamos, filhos exilados de Eva, a ti suspiramos, gemendo e chorando, neste vale de lágrimas. Advogada nossa, volta.
Volve a nós os teus olhos e mostra-nos depois deste exílio o fruto bendito do teu ventre, Jesus. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia. De misericórdia, ó clemente, ó pia, ó clemente, ó pia, doce Virgem Maria, salve Rainha. De novo, salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia. De misericórdia, ó clemente, ó pia, doce Virgem Maria, salve Rainha, salve Rainha, viva Rainha Mensageira da Paz, viva Mãe de Deus e Nossa, viva Rainha Mensageira da Paz, viva Senhora das Aparições de Jacareí, viva os três sagrados corações unidos de Jesus, Maria e José, viva todos os anjos e santos de Deus, aplaudindo bem mais forte, viva Rainha Mensageira da Paz, viva Mãe de Deus e Nossa, viva todos os anjos e santos, viva o Pai Eterno, viva o Espírito Santo, viva Deus em todos os seus anjos e santos, aplaudindo mais forte, mais bonito, viva Rainha Mensageira da Paz, viva Mãe de Deus e Nossa. Os homens, gosta, mãe, que a mulher gosta.
Jamaica, Moria ti. Semina, Slavo, Majko, ljubavi, Slavo, kraljice mira, Slavo, Majko, ljubavi, Slavo, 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 Mario, Gospa Majka moja ti. Aplaudindo nossa mãe com todo o amor do nosso coração. Aplaudindo mais forte.
mensageira da paz. Viva, Mãe de Deus e Nossa, pelos 21 anos das suas aparições. Muito bem. Parabéns a todos vocês que estiveram conosco nessa linda festa dos 21 anos. Espero ter vocês aqui por muitos anos mais, até que Nossa Senhora triunfe e mesmo depois do triunfo dela. Vamos celebrar o 7 de fevereiro junto com os anjos, com os santos do céu, com a nossa mãe triunfadora, triunfante, triunfata, rainha vencedora de todas as potências infernais, já dominando e reinando sobre os corações do mundo inteiro. Muito obrigado a todos, uma boa viagem de regresso para casa, e não esqueçam de, na saída, adquirir os CDs das mil Ave Marias que eu fiz para antes de ontem, número 2, para quem estava pedindo bastante, a Hora do Espírito Santo 21 nova, o Rosário Meditado 248 novo de hoje, a Medalha do Coração de São José, a Medalha das Lágrimas, a nova Medalha da Paz, que não deu tempo de eu falar hoje, de eu mostrar. Deixa eu mostrar agora, senão eu vou ficar com uma dor no coração que eu não vou aguentar. Deixa eu ver se eu acho onde é que ela está aqui, a minha medalha para mostrar. Não está aqui, acho que eu levei para cima. Tudo bem, tem aí? Tem uma? Dá para você mostrar? Olha só, a Medalha da Paz já era bonita, já era linda, mas agora está aí o novo modelo da Medalha da Paz, melhorada. Olhem só, aí está. Olhem como Nossa Senhora está muito mais bela, está muito mais graciosa, está muito mais linda do que antes era. A Eucaristia na mão dela também resplandecendo mais, o Rosário também resplandecendo mais, a coroa de estrelas, e no verso, olha. Olhem só. Olhem a beleza desse coração imaculado de Maria e do Divino Espírito Santo com esses raios descendo sobre o mundo através da Medalha da Paz, prenúncio já do segundo Pentecostes mundial que o coração imaculado de Maria vai trazer ao mundo, vai realizar no mundo em breve. Então, como vocês estão vendo, esta Medalha da Paz, junto com a Medalha do Coração de São José revelada aqui, com a Medalha das Lágrimas e todas as outras, vem ser a medalha dos últimos tempos, a medalha que precede a descida do Espírito Santo sobre o mundo inteiro no segundo Pentecostes mundial. Portanto, é a medalha que apressa o triunfo do coração imaculado de Maria, o segundo Pentecostes. Por isso, quanto mais nós espalharmos essa medalha, fazemos todos usarem, todos viverem as mensagens que o céu nos dá aqui, mais depressa esse lindíssimo Espírito Santo descerá sobre o mundo inteiro, transformando a terra no seu reino de paz, no seu reino de amor e graça. Tá bom? Então, adquiram a Medalha da Paz nova hoje, levem, propaguem para todos, e que Maria Santíssima, Rainha e Mensageira da Paz, que os Sagrados Corações Unidos, que Santa Bernadette, derramem sobre nós a sua paz, a sua bênção, e ela permaneça conosco para sempre. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos em paz. Que os santos anjos nos acompanhem e nos conduzam à nossa casa. Salve Maria! Nos despedindo, viva Rainha e Mensageira da Paz! Viva! Viva Mãe de Deus e Nossa! Viva! Adeus, adeus, adeus Maria! Adeus, adeus,
Adeus, Maria. Vamos em paz, um grande abraço para todos, um grande beijo no coração de todos. Continuo rezando por todos vocês, fazendo, trabalhando para Nossa Senhora, para a salvação da alma de vocês. Continuem rezando por todos nós aqui do Santuário que continuamos na luta. Vamos em paz. Salve Maria. Gospa, Majka moja, Gospa.